Ajuda! Sim, estou aqui. Lizzie, está me ouvindo? Merda. Qualquer cavaleiro disponível nas proximidades de Crystal Palace, responda. Milady, achamos que ninguém sobreviveu ao acidente. Gray, responda! Onde você está? Todo mundo! Sir Galahad está vivo! Encontrem-no! Eu farei isso sozinho. Vocês dois vão para o conselho. Gray. Está tudo bem, Izzy. Eu me unirei a vocês antes da sucessão. Me pensez avec vous, monsieur. Minhas condolências. Sir Percival era um grande homem. O melhor de nós. Eu tomei a liberdade de separar isso. Eu sei que não é o protocolo padrão, mas... Grayson. Não se culpe pelo que aconteceu. Deixe que isto passe. Como poderia? Ele foi meu mentor.
Meu irmão. Ele era. Mas preocupe-se com as solenidades que virão. O resto pode esperar. Há ainda muitas questões, Alastair. Eu pretendo encontrar respostas. A morte de Mallory será vingada. Não se torne vítima de pensamentos sombrios sobre retribuição. Esse é o caminho para a loucura. Venha. O conselho espera a nossa presença. Lord Hastings está a caminho da sede da Companhia das Índias. Ele deseja agradecer-lhe pessoalmente por ter salvado a vida dele e de outras pessoas naquele navio. A Companhia das Índias Unidas tem uma dívida de gratidão para convosco. Por mais de 6 séculos, o cavaleiro chamado Sir Percival foi nosso irmão. Ele viu reinos inteiros perecerem e outros igualmente transitórios tomarem o seu lugar. Ele viu o surgimento dos mestiços e foi incansável em sua perseguição. Para isso, ele testemunhou porque foi abençoado por isso. O Graal. A água escura que corre em nossas veias. O vínculo que une esta ordem. O elixir que cura todas as feridas e estende a vida natural do homem. Mas ainda não assegura imortalidade. Agora, Sebastian Mallory, que já foi Sir Percival, está morto. Há uma tradição em conceder fidalguia em nossa ordem, apenas na ocasião da morte daquele que suportou esta honra e fardo. Geração após geração, novos cavaleiros tomaram os nomes de seus santificados predecessores. Nos reunimos aqui hoje para tão solene ocasião. Do sangue antigo. O Graal dará nova vida. Você, Marie-Joseph Paul Yves Roche, Gilbert du Motier, Marquês de Lafayette, jura defender os mais nobres preceitos de nossa ordem? Jura dar sua vida a serviço de nossa causa justa? Com coração e alma. Beba, que o Graal te dê vida além da vida. Por esta comunhão, você agora está ligado à nossa ordem. Portanto, apenas seu sangue deve preencher este frasco. Que a água escura te sirva bem. Sempre a use sabiamente. Eu nomeio Sir Percival. Servo do nosso grande rei e cavaleiro da Távola Redonda. Levante-se, Sir Percival, e assuma seu lugar de direito em nossa mesa. Guardas! Removam o corpo de Sebastian Mallory da Câmara do Conselho e levem-no à cripta.
O conselho agora chama a ordem. Deixem que a terrível tragédia que recaiu sobre nós sirva como um aviso àqueles que desafiam os mandatos dessa agência. O falecido Sebastian Mallory não pereceu na luta contra os mestiços. Não. Ele morreu vítima de sua busca descuidada e negligência daqueles que juraram manter os padrões mais altos de dever e sacrifício. E para qual propósito? Lord Chanceler, devo dizer... Construções públicas destruídas? Civis inocentes colocados em risco? Dano incalculável feito à propriedade da Companhia das Índias Unidas? Apenas por misericórdia da Providência é que um desastre maior foi evitado. Tudo isso enquanto nenhum rebelde foi capturado sob custódia. Ao contrário, por suas ações sujas, o cavaleiro em questão ajudou o inimigo. Talvez o Lorde Chanceler fale muito severamente. Faria bem lembrar que a força de Sir Percival descobriu evidências sobre uma ação rebelde. Evidência circunstancial. Mera suposição, tudo isso resultou em uma deplorável calamidade. Não quero ouvir mais sobre o assunto. Com todo respeito, Lord Chanceler. Sente-se, Sir Galahad. Com todo respeito, eu também perdi um amigo. Mais que um amigo. O irmão. Você comete um grande erro ao sujar seu nome dessa maneira. Você flerta com a insubordinação, Sir Cavaleiro. Estou apreensivo em relação à minha responsabilidade nesse assunto. Porém, se as mesmas circunstâncias se apresentarem, eu faria exatamente o que eu fiz. Como Mallory desejava. Meu Lorde! Sirs! Os rebeldes emboscaram a carruagem de Lord Hastings. Ele e sua escolta estão presos na ponte Westminster. Todos os cavaleiros, as armas! Protejam Lord Hastings! Vamos eliminar esses rebeldes ímpios de uma vez por todas! Sir Galahad, este assunto não está encerrado. Alguém vai responder pela morte de Sebastian Mallory. Disso você pode ter certeza. Armem-se e assumam posições defensivas na ponte. Galahad, o comando é seu. Vamos. Sir Galahad, a carruagem de Lord Hastings foi atingida no meio da ponte. Não sabemos se alguém sobreviveu. Lucan Grand Percival, comigo. Hastings ainda pode estar vivo. Devemos alcançá-lo. Estão me repelindo! Ele precisa de fogo de cobertura! Que droga! Escopeteira à vista! Rebelde caído! Algo caído! Caído. Lá! Merda! Tem um deles bem aqui! Até você, rapaz!
cretino caído! Nós tomamos essa porção da ponte! Galahad, nós tomamos este lado da ponte. Coloquem Hastings pra fora. Eu te cubro. Luca e Greg, ao meu sinal. Puxem-no quando eu levantar a carruagem. Entendido. Prontos? Agora! Eles estariam recuando ao palácio. Gray, para onde está indo? Para terminar o que começamos. Isso não é hora de vingança, não perca a cabeça! Aquele está passando! Gray, pare! Alguém tem Galahad em vista? Comando aéreo, temos alguma sentinela nas proximidades? Sir Lucas, esta é a Sentinela 3. Estamos a uma légua da ponte Westminster. Sentinela 3, encontre o Sr. Galahad e não tire os olhos dele. Entendido, madame. Thank you.
Ei! Vocês dois! Preciso de um aqui e o outro na direita! Vamos, rápido! Sentinela 3, preciso de apoio aéreo. Estamos nos aproximando de sua posição. Entendido. Cavaleiro adiante, acabem com ele! Dos rebeldes. Sr. Galahad, avistamos uma posição de artilharia sobre um ponte ao leste de sua posição. Ao que parece, é um canhão portátil. Entendido. Sr. Galahad, rebeldes estão avançando até sua posição. Que venha. Sentinela 3, não perca de vista. Sim, senhora. Merda! Minha nossa! Mantenha no ocupado! Eu vou avançar! Cubram-me! Preciso me aproximar! É um canhão portátil. Entendido. Sr. Galahad, eles estão avançando até sua posição. Sentinela 3, não perca de vista. Sim, senhora. Sr. Galahad, rebeldes estão avançando até sua posição. Que venha.
Sentinela 3, não perca de vista. Sim, senhora. Sr. Galahad, os rebeldes estão em retirada. O exército real está a caminho. Eles podem conter ameaça a partir daqui. Foda-se o exército. Essa luta é minha. Merda! Sr. Galahad! O nosso canhão! Abandone essa perseguição! A todos, mantenham-se longe da ponta leste da ponte Westminster. Estamos enfrentando fogo e artilharia pesadas no momento. Essa é uma ordem expressa. Entregue-se, agora! Galahad! O que está fazendo? Recupere a sanidade e volte ao palácio! Onde está a mulher indiana? Onde ela está? Onde ela está? Onde? Diga-me! Diga-me!
Whitechapel. Bordel. Galahad, onde está Sir Galahad? Lady Grange, Sir Galahad está perto do lado leste da ponte. Sigam-no até ficarmos em posição. Opa, opa, opa. Espere. Lajadeiro, uma bebida! Uma bebida, maldito seja! Absinto! Está afogando seus arrependimentos ou sua ignorância, cavaleiro? Nenhum nem outro. Esperava você aparecer. E? Preciso de respostas. Respostas? Foi por isso que matou todos os meus homens? A morte sempre segue seu caminho. Você será o próximo se não me der o que eu preciso. Perdoe-me se sua oferta não me atrai. Eu não respondo bem a ameaças. Então você não tem utilidade para mim. Faça seu pior. Tanta animosidade. Você parece que poderia usar um pouco disso, cavaleiro. Água escura. Como você pegou? Devemos chamar isso de trégua temporária? Apinahatiar, Netkor. Deve. Se isso te deixa tranquilo, pode manter a sua arma apontada. Mas sou eu quem você busca, não ela. Nós temos muito a discutir. Vamos procurar um local mais privado. Come aquele chorbo. Rona aquele barcaringue. La conta um canque de jo. Apka Rukukrani. Você busca vingar seu amigo Mallory. Não ouse falar o nome dele. Ele foi traído. Vocês todos foram traídos. Traído? Por quem? Os homens que chamam de mestres. A Ordem dos Cavaleiros não chama ninguém de mestre. Nem mesmo a rainha. Vocês são um império de bajuladores, rastejando aos pés da poderosa Companhia das Índias Unidas. Morda sua língua, mulher! Sua honrada corporação espalha a própria escória que vocês juraram valentemente combater. Discurso de uma fanática! Vocês procuram o inimigo errado. Lutamos contra o mesmo mal. Por que eu deveria acreditar nas palavras de uma rebelde?
e assassina. Somos mais parecidos do que pensamos. Não temos nada em comum. Não permita que a morte do seu amigo seja... Basta! Diga-me por que não devo matá-la. Há coisas piores que a morte, cavaleiro. Muito piores. E se é a minha morte que busca em sua missão desencaminhada, que seja. Minha morte é um sacrifício digno. Você nega o atentado contra Lord Hastings. Ele merece morrer junto com cada um de seus colaboradores. E você espera que nós saiamos do caminho enquanto você executa sua campanha de terror? As coisas não são o que parecem, cavaleiro. Os segredos da companhia são bem guardados, até mesmo em relação à ordem. Que segredos? Não tenho tempo para segredos! Há pouco que eu possa fazer para mudar suas convicções. Mas há coisas que posso te mostrar, para dar a explicação de que precisa. Suas respostas te esperam nas docas da companhia em Blackwall Yard. Devemos nos apressar. É melhor que você esteja certa. Pelo seu próprio bem. Os túneis subterrâneos levam a Blackwall Yard. Prepare-se para encontrar resistência pesada dos guardas da Companhia das Índias. Até que eu diga o contrário, não iremos ferir homens inocentes. Nenhum deles é inocente. Está tudo igual. Você irá respeitar as minhas regras se espera que eu te siga. Muito bem. Desistindo tão cedo de suas cores? A ordem não pode ser vista tomando parte nisso. Gray, que jogo você está jogando? Não pode ser. O que você sabe dos Purussangues? Os ancestrais mestiços. Uma raça nascida nesse estado anormal e não transformada como os outros. Estão se extinguindo. Você está errado ao falar deles no passado. Eles andam entre nós. Thank you.
A estrutura de suporte desabou. Aqui! Que cavaleiro galante! Eu lutei contra a laia deles em Hanse. A Companhia das Índias Unidas é agente deles. Se tem tanta certeza, mostre-me evidências.